Pai, vai espiando aí. Nós saindo lá da fazenda reunidas, depois de uma noite toda de chuva. Rapaz, pensa no lameiro doido, meu patrão. Aí era um blanjo que tava na minha frente aí ele foi pro lado pra me podar ele. Eu chamei nas esporas e podei ele. Rapaz, mas pense no lameiro doido. Lá na frente o tratorzão tava aguardando lá na subida pra casa. Quem ficasse atolado já ia botar a cinta pra puxar. Tu é doido, meu amigo. Falei, foi um enduro de 9 eixos aí, ó. Massa demais. Aí, ó. Caminhão patinando. Ixi, Maria, mano. Não pode sair da bitola, não, senão dá ruim. Ó o morro lá embaixo, ó. Lá embaixo tem um baixão doido. E aí na subida aqui dá ruim. Tem que meter as esporas mesmo, bacana, senão o cabo fica. Falei, foi um lamaral doido. É doido, motorista. Falei, foi um enduro.